E aqui, no fundo desse corredor de árvores, encontramos o cemitério da antiga cidade fantasma. A cidade de Araraquara. As casas que tinha aqui, ó. Essa parte não tem mais, essa casa aqui, ó. Aí, ó, cartório. Olha isso, vocês teriam coragem de morar aqui? Imagina isso aqui à noite. Salva tua alma. Então nós estamos dentro da torre da igreja, que é a cordinha para bater o sino. Olha isso, galera! Água avermelhada. Que lindo, cara! Isso aqui tudo, ó, era a cidade. Tem várias estruturas aqui embaixo do mar. Aqui no Paraná, no sul do Paraná, um lugar realmente isolado da civilização, um lugar histórico para vocês, pessoal. Bom, pessoal, nós estamos viajando aqui, ó, um bicho preguiça atravessando a rua. O Valdir vai fazer o resgate. Aí o outro bicho preguiça vai tentar pegar esse bicho. Pega, pelas costas, normal. Vai por trás. É louco que eu vou pegar esse bicho pelas costas. Vai, ele não vai te... Vai, pega ele e coloca do outro lado. Eu tenho certeza que você é mais rápido que ele, Valdir. Já viu o tamanho da unha? Tá, cara. Pega pelas costas. Vai logo, Valdir. Pega, o pessoal pega normal. É pelas costas. Ele não morde. É a garra dele. Olha lá, pessoal. Christian e o Valdir. Meu, deixa eu ver, olha isso, pessoal. Ó, oi, tudo bem? Olha só, cara, não acredito, meu. Ó, pessoal, precisamos ler aqui, ó. Vai voltar pro mato agora. Olha aqui, olha isso, cara. É muito lerdo esse bicho. Por isso que é preguiça, né? Olha aqui, olha que lindo, cara. Tadinho, tá. Olha só, olhando a carinha. Pessoal, ele pula na nossa cara de repente. Vai, bicho. Ó, pessoal, salvamos um bicho preguiça aqui. Aí o Valdir tava com medo de pegar o Valdir, o nosso Indiana Drones com medo de pegar o bicho preguiça, cara. Puta. Até ele virar. Até ele virar pra pegar você, ia ser atropelado. Ia ser atropelado. Bom, eu salvei porque eu vi, né? Caramba, cara. Bom, começou as nossas aventuras, né? Nossa aventura. Uma boa ação. Uma boa ação. Isso foi incrível. Foi. Falou? Vamos lá. Tem muita aventura aí, muita exploração pela frente ainda.
Ariri, pessoal. Nós estamos indo para Ariri. Falta quantos quilômetros? Tem uns 50 quilômetros? Deve faltar uns 50 quilômetros, porque lá atrás faltava 54. Certo, até a vila de pescador. Árvore caída aqui, a chuva já derrubou. Aí pessoal, estamos aqui andando aqui na estrada e vimos uma cobrinha, cara. Olha o tamanho dessa cobra. Cara, mas ela é filhotinha, a mãe dela deve estar perto. Ela foi atropelada. Ela foi atropelada já. Os carros passaram por cima. Passou por cima, ela tá machucada mesmo. Cuidado, olha só. Pô, será que ela não pula pra cima de nós? É, os caras não enxergam, bicho. Uma cobra, cuidado aí, cara. Eu não consigo chegar muito perto, mas ela tá machucada ela mesmo. Ela tá machucadinha, Vou jogar ela pro mato ali. Não, você é doido? Ela vai te picar, aí ferrou. A gente tava passando aqui, o Valdir de novo viu, né? Agora você viu. O Valdir viu de novo. Ele tinha visto a... A bicho preguiça. O bicho preguiça, né? Agora ele viu a cobrinha. A cobrinha aqui, ó. No meio da... Cara, tá quietinho. Cara, agora. Olha, de todas as aventuras, é a primeira vez que a gente viu uma cobra. É. Será que ela morreu? Não, ela tá... Ela parou. Ela parou porque ela tá quietinha, ela tá com medo agora, né? Ela parou, ó. Então, olha a coração dela. Ela parou totalmente. Se ela dá um salto agora, um pulo pra cima da gente, Jesus. Tá, olha a boquinha. A boquinha dela tá abrindo. Tá viva. Olha lá, olha isso. Vamos devolver ela para terra. Oh, Deus. Aqui é capaz de ser atropelada mesmo. Levando a cobra pro mato lá, porque estava aqui, parece que foi atropelada, cara. A impressão que se tem. Mais um resgate agora da cobra. Agora eu peguei. Agora, não. Cobra você gosta. Agora, agora cobra com o Valdir. Agora bicho preguiça, né? Cobra é com o Valdir. Vamos lá, pessoal. Mais um resgate aí na estrada. Quase chegando na vila, eu acho que a vila já começa aqui, né? Ariri, Vila Ariri. Bem-vindo a Ariri, tá minha fotinha. Bom, pessoal, chegamos aqui depois de uma viagem longa, nós chegamos aqui em Ariri. Ariri, pessoal, é uma vila de pescador. É, que fica na divisa de São Paulo com o Paraná. Como eu disse no começo do vídeo, né? Nós vamos explorar uma vila fantasma, pessoal. Datada aí do século XVIII, 1700. Né? E nós vamos trazer tudo para vocês com detalhes. Mas antes, pessoal, eu vou mostrar para vocês aqui um pouco da vila de pescadores que tem aqui próximo, né? Que é a vila de Ariri. E eu vou mostrar para vocês um pouco aqui o rio... Né? Tem os restaurantes, os barquinhos. Vila de pescador, você já vê vários barquinhos ali na beira do rio, né? A gente vê do outro lado uma ilha, né? A parte do Paraná. Como eu disse para vocês, São Paulo aqui atravessou o rio Paraná. É a divisa. Olha que bacana. E ao longo aqui da rua principal, olha lá, restaurantes, vários restaurantes. Né? Tem pousadas aqui, ó. Pode ver, a maioria das casas tem barco na frente. Então, como eu disse, uma vila de pescadores realmente, ó. Olha só que bacana. A Vila do Ariri atualmente é um distrito da cidade de Cananéia, São Paulo. Porém, já pertenceu ao distrito de Ararapira, no estado do Paraná. O governo federal, em 1920, colocou o Canal do Varadouro como limite de fronteiras. De um lado do canal ficou São Paulo e do outro lado, o Paraná. Com essa intervenção federal, a Vila de Ararapira, que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco,
que então pertencia a Cananéia, São Paulo, passou a compor o município de Guaraqueçaba, Paraná. Os moradores de Ararapira, que eram paulistas por nascimento, se revoltaram. E os moradores que não se conformaram com a decisão se juntaram e criaram o Distrito do Ariri, no lado paulista do Canal do Varadouro. Hoje, a Vila do Ariri é um dos recantos mais bonitos do litoral paulista, com uma natureza espetacular. Hoje é domingo de carnaval, eu acabei de mostrar para vocês um pouco aqui da vila. E agora é domingo, 7:30 da manhã, e vamos pegar o barquinho para podermos ir até a cidade fantasma, pessoal. Aquele lugar foi uma cidade, morou 500 pessoas, né? E foi uma cidade, inclusive teve dois cartórios lá. Então você vê que era uma cidade e hoje não passa de uma vila porque a maré começou a subir, começou a ter erosão ali aos poucos, né? E uma parte hoje da cidade se encontra dentro desse braço do mar aqui, ó. Tá vendo? Então uma parte foi coberta das casas, né, que existia lá. E hoje nós vamos pegar o barquinho e irmos até lá. Bom, pessoal, estamos aqui já bem na frente do barquinho, né? Já prontos para a aventura, galera. Olha isso. Vou chegar mais perto aqui, eu vou mostrar para vocês, virar a câmera. Olha o barquinho. Esse é o barquinho que nós vamos. O Valdir aqui tá com a mesinha. Os pescadores ali, ó. Olha só. Olha que paisagem linda, pessoal. Olha isso. Essa é a paisagem da nossa exploração de hoje. Vamos atravessar aqui. Olha que bacana o barquinho. Fala, Samuel. Beleza? Bom, vamos aqui. Eu quero ficar atrás porque eu quero tomar menos água possível. Pô, tem um esquema dele. Aí, galera. Aqui, ó. Se vocês precisarem vir aqui, aqui, ó. Telefone aqui, ó. As casinhas de pescadores aqui, ó. E lá, nosso destino. Nós estamos aqui no braço do mar, indo para a cidade fantasma de Ararapira. Começando a aventura. O nome da ilha é Ilha do Superagui. Preparando para levantar o droninho. Hora de subir o drone. Aqui, ó, já conseguimos ver a torre da igreja, olha lá. Ah, então a vila ela se estendia até aqui. Bom, pessoal, desembarcamos aqui do barquinho, ó. Essa é a paisagem que nós temos aqui de cima. Bom, pessoal, acabamos de desembarcar, vocês viram aí, né? Olha a altura que é isso aqui, galera. E estamos entrando agora na cidadezinha de Ararapira. Aproveitar que ainda não tá chovendo, né? Vamos ver se a gente consegue. Nós vamos ficar aqui 6 horas aqui dentro dessa ilha. E o barco vai vir buscar nós daqui 6 horas. Olha só a entrada, pessoal. A entrada já é sinistra essa entrada, galera. Olha isso, galera. A entrada da Vila de Ararapira, a Vila Fantasma. Continuando aqui, ó. Passando aqui no meio dessas vegetação, já vemos uma construção lá embaixo, ó.
Olá, pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana pra vocês. Vídeo novo no canal, galera, e no vídeo de hoje vou mostrar pra vocês uma antiga cidade fundada pela coroa portuguesa no século XVIII. Isso, pessoal, oficialmente, pois a história diz que essa cidade foi fundada em meados de 1500, depois que os portugueses chegaram no Brasil. A cidade se chama São José de Ararapira e fica na divisa de Paranaguá e Cananéia. A Vila do Ararapira turisticamente é conhecida como a Cidade Fantasma. E olha que paisagem incrível temos aqui na frente, pessoal. As montanhas lá embaixo, o canal quase se encontrando com o oceano. Esta praia que vocês estão vendo, pessoal, aí na frente, faz parte da Ilha do Cardoso. A Ilha do Cardoso é o último pedaço de terra situada no extremo sul do estado de São Paulo, pessoal. Ela faz parte do município de Cananéia, atualmente. A área ela é protegida por um decreto estadual criado em 1962, chamada de Parque Estadual da Ilha do Cardoso. E aqui embaixo conseguimos ver o canal, tá vendo? Fazendo a volta lá embaixo, a cidade de Ariri, que eu mostrei pra vocês agora há pouco aqui no vídeo, né? E aqui, ó, as montanhas aqui do lado. A Ilha do Cardoso, pessoal, é composta por 225 quilômetros de costões rochosos, né? Praias, braços de mar, lagunas, restingas, mangues, planícies litorâneas e essas montanhas que vocês estão vendo, ó, cobertas de floresta. É realmente um dos poucos lugares de São Paulo que continua preservado, pessoal. Antes de continuar a história, eu tenho um pedido a fazer para você. Primeiro, se você está assistindo o vídeo aqui no canal pela primeira vez e gosta de histórias, né, e lugares antigos como esse aqui, se inscreva no canal, aperte o sininho, né? Pois assim que eu colocar um vídeo aqui no canal, o YouTube notifica você. Então é muito importante apertar o sininho. Eu também quero agradecer a todos os inscritos que estão sempre assistindo, deixando um like, comentando. Muito obrigado de coração mesmo. E se vocês também quiserem, me siga lá no Instagram. Lá eu coloco conteúdos do bastidores, né, das nossas explorações, das nossas viagens. E eu vou deixar aqui em cima o endereço do meu Instagram. A hora que terminar o vídeo, se vocês quiserem, passa lá, dá uma passadinha. O canal do Varadouro, pessoal, é um canal artificial que começou a ser aberto pelos moradores do litoral em 1820. Utilizando a enxada, vocês acreditem ou não. A abertura desse canal era uma necessidade das comunidades de Paranaguá e de Cananéia. E vamos chegando aqui agora, pessoal, olha isso. Aqui, ó, bem na entrada aqui, ó, já vemos uma plaquinha aqui, colocaram até um cone aqui em cima. Ararapira, a Vila de Pescadores. Olha isso, que bacana, pessoal. Ali você vê uma canoinha ali embaixo, né? Aqui em cima é a entrada. E olha só, vou mostrar pra vocês agora. Olha isso, vou dar um zoom. Bem aqui, pessoal, tinha uma escada. E a maré já comeu, olha só. A escada era essa, tá vendo? Olha isso. Essa escada existia pra entrada das pessoas aqui, ó. E já não existe mais. A maré já engoliu a escada. E bem na entrada, passando por esse corredor de árvores, um caminho. Um caminho que leva até a antiga cidade. E daqui, podemos ver uma construção. E eu convido vocês a conhecerem comigo a cidade de São José de Ararapira, a Cidade Fantasma. E bem na entrada da antiga cidade, do nosso lado esquerdo, podemos ver a igreja, linda e imponente. E aqui, pessoal, tá vendo essa construção aqui? Vou dar um zoom para vocês. Essa aqui era a escolinha aqui da antiga cidade. E olha só como ela se encontra hoje. Olha só o barranco quase engolindo a construção, tá vendo? Vou dar um zoom aqui para vocês verem com detalhes. Olha isso. Essa aqui, pessoal, tá vendo? Essas ruínas que vemos aqui bem na beira da água, ela foi de uma casa que tinha aqui em cima, bem ali no topo, tá vendo? Então, existiu uma casa aqui e essa casa, ela tem uma lenda a respeito dela. Muitos pescadores contam que viam uma mulher, né, de branco aparecer na janela dessa casa. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha só, bem aqui havia essa casa aqui, ó. Olha só, ela tá... Nessa foto ela já tá destruída, né? Você já vê que ela tá bem acabada, tá vendo? Olha só, aqui já tiraram os telhados,
para poder aproveitar, né? Sabia que não tinha mais jeito. Olha só a casa, quando ela estava inteirinha, com os telhados, tudo certinho. E aqui, pessoal, é nessa janela que os pescadores aqui, que passavam aqui no canal, diziam que viam a tal loira de branco. Olha só, bem nessa janela aqui, ó. Tá vendo? É nessa janela. Vou mostrar por dentro agora uma foto interna, a visão que se tinha daqui para fora. Então, quando o pescador passava ali, ele dizia que via. Isso geralmente acontecia à noite. Claro que isso é apenas uma de muitas lendas que existem aqui na cidade de Arapira, que deixa essa cidade mais misteriosa. Pessoal, bem ali, ó, onde vocês estão vendo, é onde existia o centrinho comercial da vila de Arapira. Olha isso, pessoal. Essa vila foi habitada por cerca de 500 famílias. E aqui existia diversas casas de comércio, lojas de tecidos, né, diversas padarias. Um motor a diesel fornecia energia aqui para a cidade. Olha que interessante, pessoal. E as festas eram as mais animadas e concorridas da região. E esta é a próxima construção que o mar vai engolir. Ela está muito próxima do barranco em que a maré está comendo aos poucos. Olha só, aqui tem um cachorrinho de um dos moradores. Existem alguns moradores aqui, pessoal, que cuida aqui dessa antiga cidade. E ao longo do vídeo eu vou falar para vocês. E essa aqui, pessoal, ela é a escolinha, né? E, ao mesmo tempo, a prisão. Isso mesmo. De um lado, era a prisão onde se prendiam, né, as pessoas que bagunçavam. Que naquela época não tinha roubo, assalto. Então, era mais pessoas que bebiam muito, né? Então, ficavam presos de um lado, enquanto as crianças estudavam do outro. Olha que interessante isso. E depois a prisão passou para cá, ó. Olha só, tá vendo? Aqui foi prisão também. Ela saiu de lá, de onde era a escolinha, e veio para cá. Eles prendiam as pessoas aqui. Eu vou passar aqui pelo outro lado, que eu quero mostrar para vocês um pedaço, pessoal, de um tesouro que existe aqui dentro dessa ilha, que é o Rio Vermelho. Isso mesmo. É um tesouro natural. Um rio muito lindo que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Eu vou entrar aqui dentro do rio com o drone e mostrar com detalhes para vocês. Olha só, aqui tem alguns barquinhos, né, de moradores que vivem aqui. Vamos nos emprenhar aqui pela essa mata que eu quero mostrar para vocês com detalhes. Vou mostrar tudo que tem aqui nessa vila. Toda a área da vila, o cemitério, o Rio Vermelho. Então vocês não podem perder, fiquem aí. Pessoal, uma curiosidade, o canal do Varadouro, o nome canal do Varadouro, é porque os pescadores que passavam por aqui precisavam varar a terra com suas canoas. Daí o nome Varadouro. Os moradores e comerciantes precisavam dessa via de acesso para o transporte de produtos e de passageiros. Olha isso, pessoal. E foi no início da década de 50, de 1950, que o governo iniciou as obras, dando forma à passagem. O canal foi inaugurado em 1952. Mas, como eu disse antes, quem começou a abrir o canal foram os próprios moradores da região com enxada, pessoal. Então, vocês imaginam, né, o povo abrindo um canal com enxada. E esta é a Igreja de São José, ou Capela de São José. Hoje, pessoal, ela se encontra em ótimas condições, apesar dos mais de 300 anos, né? Mas nem sempre foi assim. Olha só, fazendo a volta, olha que imagem linda de trás da igreja, pessoal. Há um século atrás, ela estava quase que desabando, com as paredes todas esburacadas. E em 1910, a partir de 1910, houve uma reforma que salvou a Igreja de São José. Vamos fazer o turno aqui em volta da torre onde se encontra o sino. Vamos chegar mais próximo do sino, que eu quero mostrar para vocês os detalhes aqui do sino, tá vendo? Olha só, podemos perceber, ele tá preso numa madeira, né? E esse sino, pessoal, ele não é o sino original aqui da igreja. O sino original da igreja foi roubado ao passar dos anos e colocaram um sino novo aqui. Olha só, vamos baixar, que eu quero mostrar para vocês os detalhes aqui da estrutura. Vemos a coluna, as paredes, uma igreja aí de mais de 300 anos inteira ainda, né, pessoal? Ali em cima, ó, onde colocava os santinhos, olha que bacana.
realmente muito bem conservada, uma igreja que apesar de mais de 300 anos, né, está muito bem conservada. Eles construíam para durar naquela época, né? Vamos fazer um turno aqui na torre. Vocês perceberam, pessoal, que essa torre ela não tem o sino. Olha isso, fazer o turno aqui, ó, se a gente consegue ver o limo, né, já tomando conta aqui da estrutura. E essa torre, pessoal, ela não existia quando foi construída a igreja. Olha só nessa foto, só tem a torre do sino do seu lado direito. Eu vou mostrar para vocês agora, pessoal, que essa igreja, ela já teve várias cores com o passar do tempo. Inclusive, ela já foi amarela, tá vendo aqui, ó, essa parte de trás da igreja tá amarela. Aí eu vou mostrar uma foto, olha só. Quando ela era toda amarela com os detalhes azuis. Olha que interessante. E hoje ela já está pintada de branca. Branca e azul. Esta casa que vocês estão vendo aqui na frente era um armazém aqui da vila, pessoal. Onde as pessoas se reuniam para poder fazer as compras diárias dela. Olha isso. Essa estrutura no chão que vocês estão vendo era o depósito. É onde ficava estocado os alimentos. Olha que bacana. E hoje, olha como se encontra. Aqui também era feito festas nesse local. E bem aqui na frente, nessa casa que vocês estão vendo, toda bem conservada, foi um dia um cartório. Um dos dois cartórios que tinha aqui na cidade. Olha que interessante, pessoal. Aqui nessa cidade, chegou a viver 500 famílias, para vocês verem como era grande esse local. A vila de Ararapira, apesar de estar hoje no território do Paraná, pessoal, ela está inteiramente relacionada à história de Cananéia. Olha que interessante. E uma curiosidade, aqui, há muito tempo atrás, existiam aldeias indígenas nesse local. Agora vamos com o drone se embrenhar aqui no meio da mata, que eu quero mostrar para vocês algumas casinhas que existem escondidas aqui na floresta. Enquanto isso, eu vou contar um pouco da história para vocês, pessoal. Como eu já disse, essa foi uma das 20 vilas fundadas pelos portugueses no século XVIII. O motivo da fundação é que ela se encontrava em um local estratégico, pessoal. Era um ponto de parada de navios da época. Ela estava no meio do caminho entre Iguape e Paranaguá, passagem obrigatória de todos os viajantes entre São Paulo e Curitiba. E eu estou meio perdido aqui no meio dessa mata, não estou me encontrando. Eu quero achar o caminho, pessoal, que leva até o cemitério aqui da vila. E continuando a história, Ararapira cresceu e prosperou com o comércio da região até meados do século XIX. Enquanto Iguape era um porto mais importante e com mais movimento do que o Porto de Santos. A vila, pessoal, chegou a ser disputada entre os estados de São Paulo e Paraná devido à sua posição estratégica. Ela foi muito conhecida pelas suas festas e pelo seu comércio na época, que era muito grande. E aqui o corredor que nos leva até o cemitério. À esquerda, ó, vemos essa cerca, uma casinha bem bonitinha ali, tá vendo? Um morador ali na frente, tá vendo? Aqui tem alguns moradores hoje que vivem aqui. Mas durante muito tempo, pessoal, essa vila ficou totalmente abandonada. Com o passar do tempo, algumas pessoas voltaram a morar aqui. Os proprietários das casas, como eu disse, essas casas, elas têm donos. Mas a impressão que nós temos, pessoal, é que as pessoas simplesmente abandonaram tudo e foram embora. Outra lenda que existe aqui em Ararapira é que as pessoas que costumam passar nesse corredor para chegar ao cemitério costumam sentir cheiro de sangue. E aqui no final do corredor, por trás dessas árvores, nós encontramos o cemitério de Ararapira. E é com todo respeito aos familiares que eu entro aqui no cemitério para mostrar para vocês como esses túmulos são antigos. Esses três aqui são um dos mais antigos aqui da cidade. Este cemitério se encontra ativo até os dias de hoje. Os antigos moradores, mesmo não morando mais aqui na vila, preferem ser enterrados aqui.
eles e seus familiares. Podemos perceber que existem muitos túmulos de crianças aqui no cemitério. Olha só, esse aqui é um deles. Vou chegar mais perto, olha só. Naquela época, não existia uma medicina tão avançada como os dias de hoje, não existia vacinas, era muito mais fácil uma criança morrer naquela época. E por detrás desses túmulos, existe uma trilha muito antiga. Podemos falar que é uma trilha pré-cabralina. Pré-cabralina, pessoal, seria uma trilha feita antes dos portugueses chegarem aqui no Brasil, em 1500. Olha só, tá vendo? Ela segue adiante, vai embora, entra pela mata. Essa trilha, ela foi citada até em livros antigos. Existe a possibilidade de ser ramificação da famosa trilha de Piabiru. Mas para vocês entenderem melhor o que significa a trilha de Piabiru, eu vou contar uma história. Apesar de dizer que a fundação da vila foi no século XVIII, a história de Ararapira perde-se no tempo e acompanha a história do Brasil. Um indício disso é o testemunho do alemão Hanstaden. Eu vou deixar o nome dele aqui embaixo. Hanstaden é um mercenário que veio para o Brasil em 1547, junto com a expedição espanhola do almirante Diogo de Sanabria. Hanstaden escreveu um livro chamado Duas Viagens ao Brasil. O aventureiro alemão conta como passou pela Barra de Superagui, aqui na ilha, pessoal, em um dia de tempestade, e encontrou em um barco alguns homens, entre eles dois brancos portugueses que viviam aqui na região. E muitos acreditam que esses homens brancos, vistos pelo alemão em 1547 na Barra de Superagui, moravam aqui em Ararapira. E antes de continuar essa história de Ararapira, eu quero mostrar para vocês aqui do alto. Eu vou subir o drone agora e mostrar onde se encontra este cemitério. Eu fico imaginando como deve ser assustador esse cemitério aqui à noite, em meio a essas árvores. Deve ser bem sinistro, né? Continuando a história, Hanstaden, o alemão, conta em seu livro que dava para ir de Superagui até Cananéia a pé. Hoje, depois de aberto o canal do Varadouro e de outras mudanças naturais que o tempo alterou, não existe mais essa possibilidade, mas naquela época existia, e era através dessa trilha que existe aqui em São José do Ararapira. Essa trilha, então, pode-se dizer que ela é pré-cabralina. Não foram os homens brancos que a fizeram. E olha só, bem atrás do túmulo ali, ó, é onde ela passa. E olha só, pessoal, no coração da floresta, ela simplesmente atravessa. Não parece que tem um caminho ali, mas existe, o caminho se encontra ali. Ela pode ter sido uma ramificação da famosa trilha de Piabiru.
O caminho do Peabiru, pessoal, foi uma rota transcontinental pré-cabralina. Isso mesmo, ela atravessava continentes. Ela foi muito usada por indígenas brasileiros e primitivos povos andinos. E daqui conseguimos ver a torre da igreja lá embaixo, tá vendo? A torre e uma parte do canal onde cobriu o resto da cidade. Continuando, pessoal, chamada de caminho ou sistema do Piabiru, ela ligava o Oceano Atlântico ao Oceano Pacífico, de uma maneira surpreendente, até para o homem moderno. Olha isso, pessoal. Essa trilha, ela passa uma boa parte do Brasil, Santa Catarina, São Paulo e chega até Cusco, no Peru. Ela possibilitou a migração e o intercâmbio das várias culturas indígenas do continente. A descoberta de riquezas, a criação de missões religiosas, as trocas comerciais e o aparecimento de povoados e cidades. Eu vou mostrar para vocês um mapa desse caminho. Olha só, ele tem ramificações em São Vicente, Cananéia, Florianópolis. Ele vai, passa pelo Paraguai, Corumba, Bolívia e chega aqui em Cusco, no Peru, pessoal. Você vê o tamanho que era esse caminho, né? Essa trilha era uma trilha e boa parte dessa trilha, desse caminho, já não existe mais. Algumas cidades ainda preservam parte desse caminho, deixando ele como um lugar turístico a se visitar. Mas a maior parte do caminho foi bloqueado por pontes, estradas e muitas outras construções do progresso. Acabou levando parte desse caminho embora. Vamos agora seguir aqui por essa trilha. Olha, tem um tronco de árvore aqui embaixo. Que essa trilha, pessoal, vai dar na casa de um morador que é chamado de o Zelador de Ararapira. Ele chegou a ficar aqui morando sozinho durante anos, cuidando aqui da vila. Vamos passar por aqui. Tem um tronco caído aqui na frente. Opa, passar no meio. Muita chuva, muitos raios, com certeza derrubam esses troncos em meio do caminho. Ó, a trilha virou aqui à esquerda. Vamos continuar. Olha o local onde esse homem mora. Completamente isolado, pessoal. E após mostrar para vocês a casa onde vive o zelador aqui da ilha, eu vou mostrar também a piscina natural que ele tem na frente da casa dele. Aqui do meu lado direito, pessoal, segue um rio chamado de Rio Vermelho. E vocês vão ver o motivo pelo qual tem esse nome. E beirando a trilha, conseguimos enxergar uma clareira à nossa esquerda. Mas a trilha ainda não acaba aqui. Ela segue à direita e vai embora, se embrenha pela mata. Mas daqui a pouco eu mostro para vocês. E olha só, pessoal, essa aqui é a casa do zelador aqui da Vila de Ararapira. Faz muitos anos que ele mora aqui, né? Ficou muito tempo, como eu disse, morando aqui sozinho. E eu vou mostrar para vocês, ó, eu vou fazer o torno aqui, e eu vou mostrar para vocês onde fica a casa do zelador. Olha só, vamos subir e olha isso, pessoal. Fica literalmente no coração da floresta. Vocês teriam coragem de morar aqui? Coloquem nos comentários. Vocês teriam coragem de viver isolado no meio da mata? Vamos descer, que eu quero mostrar para vocês a continuação daquela trilha que nós estávamos. Como eu disse, o zelador ele tem uma piscina natural em frente à sua casa, e eu vou mostrar com detalhes. Vamos continuar a história ainda falando sobre o caminho de Peabiru. E eu vou mostrar para vocês umas fotos de como é esse caminho. Pessoal, ele foi muito usado pelos brancos durante um tempo como um caminho de contrabando, isso mesmo. Os portugueses produziam riqueza aqui e escoavam para Buenos Aires e Assunção
por essa trilha. Eles produziam riqueza lá e escoavam para Cananéia pelo caminho de Peabiru. Olha isso, pessoal. Então, esse caminho foi utilizado pelos portugueses. Eu tô com mau pressentimento aqui, sentindo, parece ter alguém me seguindo. Essa impressão que eu tenho. Peraí, deixa eu fazer a volta aqui. Não, não tem ninguém. Não tem ninguém. A sensação que eu tinha é que tinha alguém me seguindo aqui, pessoal. Continuando, vou mostrar agora para vocês umas imagens. Olha só. Fotos de como é esse caminho de Peabiru ao longo daqui do Brasil até chegar em Cusco, no Peru. Olha só. Tem mais ou menos de 1,5 metro, 2 metros, né? E com rochas, né? Olha só, os índios, eles andavam por essas trilhas. Trilhas de muitos quilômetros, pessoal. E chegava até o Peru. Olha isso. Não é interessante isso? É um mistério realmente, né? Um caminho desse feito pelos indígenas. E aqui, pessoal, esse aqui é o Rio Vermelho. E este rio é um verdadeiro tesouro que existe aqui na ilha de Superagui, com suas águas avermelhadas por causa, pessoal, das raízes e troncos ao longo da floresta. Conforme o rio vai passando, ele vai trazendo com eles a raiz, o tronco, a coloração dessa vegetação. E olha só, estamos fechados aqui, tá vendo? Fechados, vamos subir um pouquinho que eu quero passar aqui por cima com o drone. Isso, eu quero mostrar para vocês até onde segue esse rio, até onde ele desemboca, isso mesmo. E aqui, pessoal, antigamente os moradores usavam esse rio para tomar banho, para lavar roupas, né? Então, o próprio zelador contou que a mãe dele lavava roupa aqui no rio. Olha que interessante, pessoal. E aqui, ó, vamos subir, que eu quero mostrar para vocês onde ele desemboca. Vou passar por aqui, olha só como a mata fecha. Vamos voando aqui por cima dessas árvores que nem um pássaro, procurando a continuação do Rio Vermelho. Tomar cuidado, né, para não perder o rio, pois é muito fácil. Voando pelas copas das árvores, quase não conseguimos enxergar o rio. O riozinho, ele vai até o canal do Varadouro e vamos acompanhá-lo. A decadência da vila começou depois que começaram a construir estradas pelo interior. Os produtos começaram a ser transportados pelas estradas entre São Paulo e Curitiba. E o tráfego que existia no canal do Varadouro foi caindo. E aos poucos, Ararapira começou a ficar um lugar isolado. Seus moradores, aos poucos, começaram a procurar outros lugares para viver, procurando um melhor estudo para seus filhos. Muitos que saíram procurando uma vida melhor se formaram na faculdade, e hoje, essas mesmas pessoas, depois de muitas décadas, voltaram para a vila e cuidam das suas antigas casas. E bem abaixo aqui das árvores, podemos ver uma canoa, parece uma canoa amarela ali, né? Parece, né? Olha só, tem umas casas ali no meio da mata, tá vendo? Nós já passamos por cima delas, olha isso. E essa é a visão que temos aqui pelo alto de São José de Ararapira, pessoal. Olha só, em meio à floresta, uma cidade isolada. E ali, ó, o Rio Vermelho que nós seguimos, né? Olha só que bonito, pessoal. E vamos fazer a volta aqui, ó. Quero mostrar com mais detalhes para vocês
Tá vendo? O pessoal para aqui, entra na canoa para poder ir até a cidade de Ariri, que é a cidade mais próxima aqui de São José de Arapira. E aqui do alto temos uma visão privilegiada da paisagem. Um barquinho passando no meio do canal do Varadouro. À minha esquerda aqui a ilha de Superagui. Aqui embaixo um barquinho, ó. Olha só, aqui dos moradores. E ali a canoa. Pessoal, São José de Arapira. Um lugar que possui uma história muito bonita. E precisa ser olhada pelos governantes com mais carinho e respeito. Espero que tenham gostado da história. Se você gostou, não esqueça de deixar um like e me seguir lá no Instagram. Fique agora, pessoal, com o vlog, onde eu mostro com mais detalhes toda a antiga cidade de Arapira. Olha isso, galera. A entrada da Vila de Arapira, a Vila Fantasma. Passando aqui no meio dessas vegetação, já vemos uma construção lá embaixo, ó. Alguns tocos de árvore. Como disse o barqueiro, pessoal, essa cidadezinha aqui, ela era maior, né? O mar está comendo aos poucos essa cidade. E olha lá. Olha lá a igreja. Então aqui, pessoal, você imagina o quê? Isso aqui tudo, ó, era cidade. E foi com a erosão, foi acabando tudo, ó. Tá vendo? Tive umas pedras aqui, ó. Então aqui, ó. Até lá embaixo era a cidade. Então tem várias estruturas aqui embaixo do mar. Olha só, ali a gente vê bem, ó. Tem pilar ali. Ali, ó, tem aqui uns tijolinhos. É, ó. Ó, os muros ali, ó, feitos de pedra, ó. Bem aqui, ó. Só toma cuidado pra nós não ir junto, pra né? Não ir junto, tá vendo? Olha lá. Então você vê, ó, beirando todo o rio aqui, ó. Beirando todo o rio. Então, isso e pra lá. É que a gente tá vendo, ó, né? Isso, e tem uma ali dentro, isso lá dentro é que a gente já. Tá vendo. Pra lá fora, tem mais coisa. Isso, né? Isso mesmo. Isso aqui tá aparecendo porque a maré tá baixa, porque senão... Esse prédio servia para duas coisas, né? Do lado direito a escola, as crianças ficavam correndo aqui, estudando, e aqui a cadeia, eles prendiam as pessoas. Geralmente naquele tempo não era nem ladrão, era mais pessoas que bebiam, sabe? Então tinha muita... pessoas que bebiam era mal visto... Então eles prendiam a pessoa, mas era uma prisão, meio assim, sabe, deixar, a pessoa ficava solta, aí ele vai lá pra cadeia, aí prendia, tipo aquelas prisão, aquelas cadeias de festa de São João, né, que você fica um tempo preso, depois você sai. Eu tô brincando, né, fazendo uma analogia, né, aqui, brincando com isso, mas era mais ou menos, é que isso acontecia, tá vendo, aqui era uma porta, ali outra porta, a porta da cadeia de um lado, a porta da... escola do outro. E com o tempo a cadeia saiu daqui e foi para aquela outra casinha que vocês estão vendo aqui, ó. Vou chegar bem pertinho para vocês verem. Olha só. Essa casinha aqui foi a cadeia também aqui da cidade na época. Então era lá e passaram para cá, né? Pode ver atrás, não tem mais nada, tá cheio de mato, mas tem fotos antigas que eu vou até mostrar para vocês, que você vê que tinha mais casa para cá. Né? Tinha casa aqui, ó, bem onde o pessoal tá sentado ali, tá vendo? Então tinha casa em tudo aqui. Ali o corredor, né? Por onde tem mais casas, mais vilas, né? A vila se estende e depois nós vamos explorar esse corredor aqui, ó. Tem um corredor aqui, a gente, para ver onde vai sair. Vamos ver onde vai sair esse corredor. Deixa eu ver, olha só, aqui vai, tem a vila continua, né? E aqui, pessoal, olha isso. A gente vê, meu, só natureza à sua volta. Onde você olha a natureza? Olha isso, pessoal. Uma casa no meio da mata, já que o telhado quase que... Ali tá caindo o telhado, ó. Olha lá. O telhado caindo lá, ó. Tá vendo? Tá vendo aqui, ó? Casa, essa aqui, pessoal, me disseram que essa casa pertenceu ao dono do Estadão, tá? Ao dono do Estadão, essa casa pertenceu ou não? Pertence à família até hoje, olha isso. Ele, inclusive, ele tinha casa lá em Ariri também, o local onde nós estamos, tá? Então essa aqui é a casa, e aqui, ó, vamos ver onde vai dar aqui. Ah, que legal, pessoal, aqui é onde ficam os barquinhos,
Vou ver se eu mostro com drone pra vocês. Aqui. Olha só. Vamos descer um pouco mais. Olha isso. Olha que bacana, pessoal. Olha só. Esse aqui é o Rio Vermelho. Vê se a gente mostra um pouco desse rio pra vocês. Esse rio desemboca no oceano. Tá? Tem um barco ali, ó. Tá vendo? E bem nesse corredor aqui, ó, eu vou mostrar pra vocês, tem algumas casas. Olha só. A cerquinha vem com várias casas de moradores. Pessoas que moram aqui. Olha que bonitinhas as casas. Tá vendo? Tudo casas antigas que não pode tocar, né? Ele só tem que cuidar delas. Olha isso. Então, do lado direito aqui, tem várias casas de moradores. Tem algumas que estão fechadas que não mora ninguém. Como essa aqui. Pois, mas ela tem dono. Né? Elas têm, todas essas casas têm donos, tá vendo? Aqui já estão reformando aqui, mexendo em alguma coisa. Olha lá. Lá embaixo. Ali tem outra. Olha cada casa bonita que tem aqui. Realmente um lugar muito bacana. Um lugar, uma vilinha que tem uma história maravilhosa, né? E hoje, olha como se encontra. Olha isso. As casas. E agora eu vou mostrar esse aqui, pessoal. Era o armazém. Era a padaria, como pode dizer, né? Armazém aqui do local. Olha só. Eles usam essa parte aqui para poder fazer festa, né? Na realidade, tem uma festa uma vez por ano aqui. Vem aí, em média, 300, 400 pessoas aqui. Enche aqui a vila, né? Olha isso. Tá, estamos bem atrás aqui da igreja, né? Lá, vocês viram lá, é a antiga prisão, cadeia e a escolinha. E aqui, pessoal, essa casa que tem aqui no meio do mato, aqui, vamos passar para cá, era o cartório da cidade. Aqui, nessa cidade, tinha dois cartórios. Como eu disse, essa aqui era a cidade sede. Olha isso, vamos chegar aqui bem na frente. Olha que bonito, ó. Olha que linda. Muito bonita mesmo. Toda feita de madeira. Ela é bem acabada, né? Tem bambu, os bambus aqui no terraço. Bem pintadinho, ó. Então, realmente muito bem cuidado. É o pilão. Esse aqui é o pilão, pessoal. Isso aqui o pessoal moía café, né? Aqui. É, moía café, né? Essa aqui é uma rede de pesca, ó. Olha isso. Que bacana. Os pescadores que moram aqui, né? Olha que bacana, pessoal. Rede de pesca. Aqui atrás é o forno. Né? Tem o forno. Outras casas ali no meio, ó. Outras casas ali no meio. Né? Mostrar um pouco dos detalhes. Não podemos entrar nas casas, né? Tem proprietário, então nós não podemos entrar. Tá vendo? Então, onde a gente vai aqui, tem vestígios de casas, né? E muitas casas, com certeza, já sumiram, né? Porque são aí quase 500 anos. Então, vocês imaginam. Aqui a saída, olha só quem mora aqui, que visão que tem. Ver o pôr do sol daqui, ó. Eles sentam ali na cadeirinha para ver o pôr do sol, pessoal. A igreja, olha só a igreja, lateral da igreja, né? Tem uma placa bem grande aqui, ó, São José de Ararapira, datado de 1776, que ela foi, na realidade, ela é mais antiga que essa daqui, é que 1776, ela vem aí de 1500. A gente tava olhando, eu e o Cristian tá aqui, ó, a gente tava olhando que isso aqui era o mapa da vila, ó. Essa parte mais branca aqui, ó, que não dá para ver direito. Isso. É a reprodução do mapa da vila, parece. Parece, né? Parece mesmo. Aí temos aqui alguns dizeres, né? São José de Ararapira foi uma das 21 vilas fundadas pela coroa portuguesa.
Dá uma olhada aqui, Marcelo. Hoje, seus antigos habitantes, que ainda frequentam a vila, contam que nos anos 30 do século 20, a vila era servida por diversas casas de comércio e diversas padarias. Um motor a diesel fornecia energia para todas as casas. As festas eram as mais animadas e famosas da região. Que legal, hein, cara? Que história bacana. 1776. E no final aqui, né? Seja bem-vindos, respeite nossos mortos e nossos vivos. É, olha só. É forte essa frase. Olha só a frente dela. Vocês viram, olha lá, o sino. Vocês viram os detalhes do sino lá em cima. Olha que bacana. Aqui a porta. Olha só os detalhes da igreja. Aqui a gente vê o acabamento dela, né? Olha isso. Aqui foi tudo moradores que reformaram, pessoal. Foi moradores. Eles que amam o local, pessoas que viveram aqui a vida toda. Então ajudam hoje com dinheiro a arrumar e deixar arrumadinho esse local maravilhoso. Olha só. E olha só que paz que se tem aqui. Você tem coragem de morar aqui, pessoal? Olha lá o barco passando. O morador aqui sentadinho, ó. Olha que maravilha. As casas aqui, pessoal, elas têm dono, tá? Porém, as pessoas não moram aqui. Elas moram em outro lugar. Então eles cuidam bastante da casa aqui. Bom, pessoal, nós tivemos autorização de filmar a igreja aqui por dentro. Olha só, essa igreja do século XVIII. Olha, pessoal, as madeiras. Olha, bem conservada, né, cara? Pelo tempo que tem, é bem conservada, né? Muito bem conservada. Aqui existe um forro, pessoal. Um forro que já caiu, né? Mas você consegue ver as estruturas da igreja. Essa daqui é original, né? Ó, que tá mais. Você vê que tá podre ali, ó. Que está quebrando, né? E eles colocaram a outra para segurar melhor, ó. Então essa outra aqui é mais recente para segurar melhor o telhado. Essa daqui é original, essa que tá pintada. Tem os banquinhos, ó. Hoje, esse aqui tem até os encostos desse banquinho, pessoal. Olha que bonitinho. Olha aqui, pessoal. Tá vendo? Então nós estamos dentro da torre da igreja, pessoal. Olha isso. O sino ali e a cordinha aqui, ó. Vou tentar puxar aqui. Ó, vou tocar pra vocês verem, ó. Tocando o sino aqui da igreja São José de Ararapira. Olha aqui a cruz. Salva tua alma. Lembrança Santa Missões. Padre. Padres Redentoristas. 5 de junho de 1953. Agora eu vou mostrar aqui na frente. Olha só. Uma vez por ano tem festa aqui. E é usada a igreja, olha que bonito, pessoal. Eles utilizavam pra quê isso aqui? Isso aqui era pra quê? Isso aqui, pra carregar o santo. Ah, pra carregar o santo. Então, pessoal, colocava o santo aqui em cima, ó. Pra poder carregar. Florido, ah, entendi. Aí ele vai passar aqui, amanhã já é São José. Aquele lá é o São José. A manutenção é, então na realidade é feita pelos moradores. Pelos moradores, os moradores que fazem o serviço. Então, ou os moradores ou os que têm casa aqui, moram em outro lugar, ajudam a
tanto a cortar o mato, né, a deixar o pátio limpo, quanto a reforma da igreja foi feita pelos moradores. Meu irmão veio aqui para descer lá, cobrir de volta, para fazer a... Que bacana. E assim a história vai sendo guardada, né? É preservada. Vocês viram a igrejinha aqui de Ararapira. São José de Ararapira. Qual o nome do senhor? Meu nome é Josias de Oliveira. Josias de Oliveira. O senhor mora aqui faz muito tempo? Moro aqui há muitos anos, hein? É? Vim quando tinha 11 anos. Morar aqui. 11 anos. Sou filho de Paranaguá e fui criado por uma família que morava aqui. E também já Deus levou. Aqui, o lugar aqui, bombava. Aqui tinha cartório, tinha escola, tinha delegacia, setor de quarteirão que tinha primeiro, né? Aí os caras vinham de Ararapira fazer compra aqui, Ararapira. Porque aqui era maior que lá. Aqui era a matriz de tudo. Certo. E aí, o povo daqui, com falta de estudos, porque aqui nós estudávamos até a quinta série, foram migrando, foram saindo fora, foram procurar o recurso, porque não tinha saúde, não tinha como a pessoa... Não tinha posto de saúde, não tinha nada. Vivia assim, meio a mão da caceta, entendeu? Aí os caras saíram fora. Agora com a pandemia que veio aí veio morar aqui três famílias que moram aqui. Mora o Daniel, a dona Lacir lá e o Zózimo, que mora também em outra casa. E todos vocês são filhos e netos dos antigos moradores? Dos moradores aqui. Eu sou criação do povo que minha mãe mora, está sepultada aí. Ah. Sou criação dele. E olha só isso aqui. Rapaz, pessoal, vocês teriam coragem de morar aqui? Olha esse caminho, você imagina isso aqui à noite. Rapaz, ó, tem um tronco, uma árvore caiu aqui, ó. Tá vendo? Pular a árvore. Outra árvore caída. Olha isso, cara, olha o caminho para ir para casa do seu Josias. Nós estamos aqui, é um labirinto. Ele está levando nós para um labirinto. Meu, imagina isso aqui à noite. Repito, vocês teriam coragem de morar aqui? Olha isso. Rapaz, ó, você olha para lá, ó. Deserto. É incrível, pessoal. Incrível. Cidade de Ararapira, aqui no Paraná. Vamos continuar aqui, ó, lá a casa dele, a gente já consegue ver daqui, atrás das árvores, ó. Olha só, aqui tem uma clareira, né? E a casa dele é de tijolo. Então o senhor tá fazendo uma peixada aí. Vou tirar ele daqui. É defumando. Que peixe que é esse? Casa de São José, pessoal. Tainha? Fogão a lenha, ó. Que é isso aí? Tartaruga marinha? Tartaruga, né? Olha o tamanho da tartaruga. Tartaruga. Aí aqui é meu quarto de ótimo. Tem a galera ali, ó. Fica ali. Fio aí. Quem que é esse aqui da foto? É ele. É o senhor aqui? É ele. Olha que bacana, cara. Então. E aí? Agora vamos mostrar. Olha, tem uma história aqui, ó, no jornal, ó. Isso aqui saiu onde? Ah, isso aqui era daqui, né? Aqui. Aqui era Ararapira. Só faço com drone, eu acho. Aqui as casas que tinha aqui, ó. É, aí, ó. Cartório. É verdade. Ó, essa parte não tem mais, essa casa aqui, ó. Aqui não tem mais. Aqui, pra cá não tem mais. É verdade, cara. Ali era o cartório, lá era o campo de futebol. Deixa eu só achar uma... É o rio aonde a gente pegava água pra beber. Tem. Ararapira aqui? Nós não tínhamos.
poço artesiano. Ninguém sabia o que era isso. Hoje não, hoje você liga um gerador, já tá cheio. Nós vamos pegar essa outra trilha aqui para ir até o Rio Vermelho, é isso? Rio Vermelho. Olha lá. A piscina lá. Piscina? É. Ó, o senhor tem uma piscina aqui. Rio Vermelho chama. Por quê? Sabe por que do nome? Coloração da água. Que passa por cima de raiz e folhas e mais. Não, olha só que louco, cara. Olha que lindo. Meu, olha isso, galera. É vermelho. Olha isso, pessoal. Por isso que é conhecido como Rio Vermelho, pessoal. Olha a água avermelhada aqui, ó. Água avermelhada. Que lindo, cara. Água potável, né, meu? Água potável, ninguém, isso. Ninguém joga banheiro na água. E isso aqui vem da onde? Esse rio, ele desce da onde? Esse rio aqui nasce quase em Superagui. Fica daquela cor, é? Superagui, lá é a bacia, lá é o nascente. Aí ela... Vem pra cá. Olha que lindo, cara. Meu, se tivesse um tempo melhor, nós ia... Olha o Todinho. Tomando aguinha. Água vermelha. Olha o Todinho tomando água vermelha, pessoal. Essa água é potável. O Todinho tá mandando bala aí. Olha isso, galera. Que lindo, cara. O Rio Vermelho que vocês viram agora há pouco, nós mostramos a cor do rio, olha aqui como fica, né? Todinho. Preto. Ah, isso, olha isso, pé, galera. Pessoal, aqui é a parte funda do Rio Vermelho, ó. É, ó. Dá pra ver que a margem aqui é vermelha, mas ali, ó, é bem é preto. Porque é funda essa parte. É. Fica negro, né? Fica negro, Rio Negro. O próprio Rio Vermelho fica Rio Negro. Ele falou que aqui tinha a ponte da dona Corina. Corina, que é da minha mãe. Cada morador aqui tinha uma ponte que eles iam lavar roupa e tal. Ah, tá. Então a ponte... E ele vai reconstruir a ponte da mãe dele. Pra ficar na memória, né? Ah, que legal. Aqui era onde era a ponte da dona Corina, que é a mãe dele. Olha que bacana. Olha isso aqui, galera. E olha que lindo. Ele mora num paraíso, né? Vocês teriam coragem de morar num lugar isolado desse? Falam pra mim. Coloca aí nos comentários se vocês... Tem coragem de morar num local Você deserto. Teria, Marcel. Você eu teria, Marcel. Vou falar pra você. Chegar 18 horas, eu já tenho que sair correndo daqui. Uma coisa eu digo, cara. Se não tiver sinal de internet, pra mim não dá. Se a internet for boa, até que vai. Ah, mas eu vou falar pra você. É difícil, né, se adaptar a isso, viu? Olha que legal. Olha isso, pessoal. Mais uma parte aqui do Rio Vermelho. Mais uma parte aqui do Rio Vermelho. Era tipo um mangue, né? É. Ali desemboca ali, ó. O mangue ali, ó. O rio sai ali. Então você sobe de voadeira, vai até o aeroporto. Aqui os barquinhos, ó. Quando é que agora tem um caiaque aí, ó. Olha só, cara. Tem que limpar. Olha aquela bromélia ali, que coisa mais linda. Olha só, galera. Então aqui é o rio que nós vimos. O Rio Vermelho, ele segue e desemboca no mar lá embaixo. Então os moradores aqui pegam aqui. É por aqui que eles vão embora. Eles vão fazer compras, voltam. Aqui é como se fosse a rodoviária. Não, eu vou passar uma redinha aqui. Põe a rede aqui. Quantas pessoas moram hoje aqui? Hoje mora 3 famílias. Mora 2, 4, 6, 7, 8. Amigo. 8 pessoas. 8 pessoas moram aqui. Bom, pessoal, para chegar até o cemitério aqui da cidade, tem 2 caminhos, né? O drone vai mostrar um caminho para vocês e eu vou mostrar o outro caminho que tem para poder chegar até o cemitério. Eu tô bem no meio da mata, olha só. Aqui existe outro corredor, ó. Tá vendo? E aqui também vai dar até o cemitério, mas olha só esse corredor, pessoal. Olha isso. Já começa, o negócio aqui já começa a ficar tenso. Vamos passar aqui, tomar cuidado com cobra. Vamos lá, galera. Aí o pessoal tá aqui, ó. Tá aqui, estamos os exploradores para procurar esse cemitério, né? Ó, esse corredor aqui também é bem sinistro, hein, cara? Hein, Valdir? Esse corredor aqui é sinistro, cara. Nossa, também, olha muito. Isso, né? E o pessoal circula aqui à noite. Que pessoal? Caiu, moradores que tem aqui. Caiu um tronco aqui, ó. Acho que foi vento ou raio, sei lá. Vamos pular o tronco. Alguém, né? Não, pulou. Vamos gravar.
o Ivens pulando, o Valdir, agora o Valdir cai, olha lá. Cara, opa. Esse tronco dá volta aqui, ó. Dá volta. Torceu. Ele caiu, ele nasceu. Ele torceu. E olha isso, pessoal. Olha só. Olha, olha as árvores, os cipós. Parece uma cortina. Cara, passou uma névoa aí, você viu? É, cara. É meio. Tá, que tem umas neblinas que passa de repente, né? Passar pra cá, ó. Ó, daqui a gente já consegue ver. Alguma coisa ali, ó. É, tá, né? Tá claro lá já. É o cemitério, né? Já. Deve ser o cemitério aqui. Vamos chegar, pessoal. Não, dá uma claridade bonita, né? É. Né? Olha, aqui ó, tudo escuro, né? Olha isso, tudo escuro aqui a mata. E olha só aqui. Você já vê no meio da floresta e vocês vão ver o cemitério. Imagem. Olha isso, pessoal. Esse cemitério muito antigo. É, vocês têm uma ideia, né? A cidade é do. É de 1700, então vocês imaginam, ó. Esses aqui disseram que é os túmulos mais antigos, né? Cidade, na verdade, a cidade. É. Ela foi oficializada em 1776, não é? Isso, oficializada. Mas ela é de 1505, 1510. Isso. É isso mesmo, pessoal. A cidade ela é de 1500 e pouco, só que ela foi oficializada em 1700. Tá, então você vê como ela é antiga. Tá vendo? Olha só. Temos aqui, ó. Não dá pra ler o que tá escrito. Tá vendo? Olha lá. Olha os detalhes. O pessoal ali, ó. Eu já pensou? Você é louco? Você pensou isso aqui à noite, cara? Vou mostrar com detalhes pra vocês. Olha isso. Vou passar aqui, ó. Chega aí. Vamos entrar aqui junto. Mais um túmulo aqui. Aqui já tiraram as cruzes, né? Ou apodreceu, né? É, apodreceu, pode ser isso mesmo. Olha as covas aqui, ó. Só terra, né? É tipo o antigo, né? Que os caras fazem aquele montinho. Ao invés de afundar pra baixo, fizeram pra cima. É, olha isso. Tem vários, ó, seguidos, ó. Esse um atrás do outro. Esse deve ser um dos mais antigos, dá uma olhada. É. Tudo destruído. Você percebe, né? Já acho que, não, acho que nem, né? Tem mais nem família que vem ver aqui, né? É, isso mesmo. Aqui outro, ó. E quantas cruzes em volta. Olha isso, pessoal. Olha só. E vamos continuar aqui. Outro... Oh, esse aqui deve ser de criança, né? Olha o tamanho, menor. Olha aqui, Marcelo. Tipo um vaso. É, ó, são tudo covas. Ó, vazinho. Tudo covas, ó. Ó, aqui tem o vaso, mas não tem a cruz. Provavelmente tem uma cova aqui que a gente... Deve ter muita. Porque assim, a gente tá pisando e não sabe. É verdade, porque tem uns que já não tem mais nem as cruzes no chão, né? Olha aqui, ó. Aqui, olha esse cheio de limo. Esse tá todo... Olha só, pessoal. Esses daqui, ó. Pela condição que eles estão, acho que são os primeiros. É, olha só. Vou fazer o torno aqui, ó. Vamos lá no fundo, ó. Ó, tem vários. Outro aqui daí. Ao contrário, ó. Um de um lado, outro do outro, ó. Ó, a cruz caída aqui, ó. A cruz tá caída. Foi parafusada a cruz aí, ó. Tá vendo? Será? Aqui, ó. Ah, não. Esse, eu vi um parafuso ali, achei que era. Olha só. Ali, esse aqui nasceu uma árvore em cima do túmulo. Então antigo. Olha isso. Mas, imagina se não é antigo isso aqui. Nasceu uma árvore aqui em cima, ó. Tá vendo? Essa aqui é a cruz maior, né? Isso aqui é pra sinalizar que é um cemitério, né? Olha só. Ali deve ser de criança, ó. Ali, ó. Ali é pequenininho, né? Vamos ver aqui assim, pessoal. Olha isso aqui de frente. Olha isso. E aqui, ó. Ó, mais covas aqui, ó. No chão. Olha quantas cruzes espalhadas, ó. Tem tantas que a gente não... Ó, ali tem uns nomes, ó. Você viu? Tem uns nomes ali, ó. Tá vendo? Outras ali atrás. Ah, e tem, deixa eu ver. Esse aqui, esse é de criança, né? É de criança, olha o tamanho. Tem uma data meio oculta aqui, ó. 1949, mas a outra não dá pra ver. 1949. 48, será? Será que um ano? 1900 e... Ou 1915, será? Não, é que é de criança. Esse aqui é de criança, olha o tamanho. Isso aqui deve ser marido e mulher. Isso aqui é outro, é colocado, deve ser marido e mulher, família, com certeza. Né? Família, né? Tem um terço ali, ó. Aquele ali deve ser um dos mais novos, ó. Tá bem mais cuidado, ó. Não tem... É, parece. Vamos pra cá. Ó, esse aqui foi feito cruz de cano, ó. Um caninho, ó.
Tá vendo? Não foi de madeira. E olha, esse aqui tem a cruz bem na... Olha isso. Ó, aqui é outro. Outro túmulo. Ó, mas tá, dá uma olhada. Olha só isso aqui. O que, que é isso aqui? É um buraco aqui, cara. Deve ser coruja, né? Coruja buraqueira. Coruja, né? Buraqueira. Deve ser, ó, galera. Se vocês verem os olhos dela aí, vocês me avisam depois, tá? Eu não quero nem pôr a mão ali, não. Olha só. Aqui outra cruz, ó. O cemitério para, acaba ali, ó. Ó. Acredito que acaba aqui, né? No meio do mato não vai ter. Aqui parece que tem um túmulo aqui, ó. É o túmulo? É de concreto aqui, né? É um tronco. É um tronco ali. Pensei que era túmulo também. Ó, lá atrás tem mais, tá vendo? Minha... Atrás. Dá uma olhada ali, ó. Aquele lá tá no meio de uma trilha ali. É, tá no meio da trilha. O único ali separado, né? Vamos até lá ver. Aqui, ó. Tudo cheio de limo, pessoal. Olha só. É. E vocês vão ver imagens de cima. Como é que é esse cemitério do alto. Olha, ele tá no meio da trilha, tem uma trilha aqui. É isso, ó, tem uma trilha que vai... Olha, só Deus sabe pra onde, né? Aqui tem trilha, o que não falta. Olha aqui. Esse tá sozinho aqui, ó. Tá abafado. Esse tá sozinho aqui, ó. Passa pra cá. Provavelmente tem aqui também, então. É, deve ter mais pra cá, é. Ó. Aqui, ó. Aqui vai ter um calombo aqui no chão, né? Deve ser. Ali, ó. Tem uma trilha. Olha lá, pessoal. Agora eu vou fazer uma geral aqui do cemitério. Aqui da ponta, do extremo dele. Pra vocês verem. Olha isso. Realmente, mais uma história para vocês. Um lugar lindo, maravilhoso, que é essa cidade de São José de Ararapira. São José de Ararapira. E aqui, numa casinha aqui da vila, que eu me despeço de vocês. Eu quero agradecer a todos vocês por ter acompanhado o vídeo até agora. Muito obrigado de coração mesmo. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, compartilhe, tá? Comente aqui se vocês gostaram, o que vocês acharam desse vídeo, né? A única coisa que eu peço para vocês é deixar o like. Não esquecer de deixar o like, que é muito importante para o YouTube levar esse vídeo para mais e mais pessoas. É com essa visão que eu vou mostrar para vocês agora, ó. Que eu me despeço, tá? Muito obrigado, tchau, tchau e até o próximo vídeo, pessoal. Bom, pessoal, estamos indo embora agora, deixando aqui a vila, né? Vai indo pra lá, e embarcando aqui no nosso meio de transporte, olha lá, com o motorzinho do nosso amigo Josias, é um motorzinho de mobilete, né, é. Nossa, aí é o rabeto. 3,5 HP, velho. Ô, rapaz, é mesmo. É brincadeira, pessoal. Isso aqui é motor turbinado, galera. Vamos falar aqui. Molhar do pé. Aí. Tá lá, tá lá. Tá indo. Tem um pouquinho d'água aqui embaixo, mas não é normal, né? Essa água que tá subindo ali. Não tem problema, tá furada. Ah, tá. Furada. Motorzinho, ó, motorzinho. Na primeira, velho. Bora, galera, vambora. Aí, rapaz, tá lá, ó. Esse é o nosso cretinho. Tá lá, tchau, Ararapira. Tá lá, galera. A Vila Fantasma de Ararapira.